Infelizmente, uma tragédia aconteceu na tarde desta quarta-feira em Matão. Um homem de 58 anos morreu após um acidente de trabalho da empresa de suco Luiz Dreyfus, localizada na estrada da Fazenda e na Via Augusto Bambosi. O acidente aconteceu por volta das 15h40, no trecho da empresa que fica na Via Augusto Bambosi. O trabalhador estava realizando a limpeza de um portão de grande dimensão utilizado pela empresa... Para entradas e saídas de veículos de grande porte. Neste momento, ainda por motivos a serem esclarecidos pela perícia técnica da Polícia Civil, o portão que pesa mais de meia tonelada caiu sobre a vítima. O SAMU foi acionado e socorreu o trabalhador gravemente ferido para o hospital de Matão, mas infelizmente ele não resistiu aos graves ferimentos e veio a óbito. Lamentável. A vítima morava no Parque Imperador, em Matão, deixa a esposa que trabalha na empresa Predileta e além de tudo, deixa dois filhos. Sentimentos profundos aqui à esposa e a todos os familiares e amigos deste trabalhador. A perícia técnica foi realizada e agora a polícia dará seguimento para saber o real motivo do tombamento desse portão em cima desse trabalhador que infelizmente veio a óbito. Para mais informações, acesse 24 horas por dia o líder na internet. falamatão.com.br